Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e tu já sabes o que é que a casa gasta. Se ainda não és inscrito, claro, subscrever e pôr ganda like neste vídeo. Estou aqui mesmo já a preparar-me para ir andar de moto, já tenho aqui o meu capacete prontinho e hoje vou-vos levar comigo. Vou pôr a minha GoPro no capacete porque, como vocês podem ver pelo título do vídeo, hoje vai ser praticamente a última vez que eu vou andar na minha Moto 4. Fiquem por aí, eu explico já o porquê. Para já, vamos aqui para GoPro e eu vou-vos mostrar até subirmos aqui a serra que a gente normalmente sobe. Eu já falo com vocês. Até já! Estamos aqui já no ponto de partida, minha cabra. A cabra deste gajo. É a cabra deste gajo, está aqui o trombone da frente do carro tudo. E ainda vêm mais duas, por isso. Mais duas não, e depois ainda se deve juntar mais motos ao grupo. Vai ser brabo. Pessoal, queixa-se, pessoal, queixa-se da chinoca, mas ó, diz aí ao pessoal, ela não está suja por acaso. Não, mas a chinesa, vou-te dizer que dá-lhe bem. Dá-lhe bem. Bem. Quem comprar esta moto vai muito bem servido, por isso vamos agora montar o cerco e vamos indo. Fiquem por aí com as filmagens que eu vou gravar com a GoPro no capacete. Bota! Agora é com sarelas! Opa! Passa tudo isto, é impressionante! Não há, não falha nada! Oh, parece um barco! Passa tudo, vamos lá ver. Passa tudo, vamos lá ver. Vem aí. Oh, sem pés. Que é maluco. Man, olha para os meus pneus. Vamos lá ver o que é que a casa gasta agora.
bem, pés no coiso. Vambora. Tá bom. Pessoal, chegámos aqui ao nosso destino. Está aqui a verdadeira, como vocês podem ver, está aqui as motos todas do pessoal. E é verdade, esta moto agora está à venda. Quem tiver interessado, contactar-me, o e-mail está na descrição, ou mandar mensagem para o Instagram. O preço está na descrição, acho que vou deixar o preço na descrição, vou pensar ainda duas vezes. Mas já, tipo, a moto nunca deixam ficar mal, sobe tudo, passem tudo. E, mas chegou a hora de a vender, porque se calhar vou comprar outra, se calhar não, não faço a mínima ideia. Mas já, quem comprar vai com tudo como ela está. Não vou pedir muito, é verdade, porque ela precisa de pneus, mas aqui está a moto. E agora para a despedida, temos aqui esta moto no meio. Estamos aqui no Sanatório do Balão. Quem não conhecer, aconselho vivamente a vir aqui visitar. Estás à espera de quê, tu? Isso anda ou não? Claro. Anda, manda-me ao chão. Ai, ainda cavalo que sacaste ali. Porque eu levantei agora para sentar a chapinha. Bem, como eu estava a dizer, antes que a conversa de campo, temos aqui esta moto. Vou fazer aqui uns donutzinhos. Por isso fiquem por aí, quem tiver interessado em comprar esta moto, baratinha, nunca me deixou ficar mal, isto surpreendeu e bastante. Este pessoal que está aqui costuma vir andar sempre comigo, barbatas e peixe, é verdade ou não é que a moto nunca deixou ficar mal? Nunca, pois não? Chinoca, sendo chinoca, e está sempre ali no red light. Sempre a agulha. Olha, olha, e já vi motos bem melhores aí para o mecânico mais vezes. Por isso, pessoal. Ah, pois é, por isso pessoal, quem tiver interessado, entre em contacto comigo. Não sei se vou comprar outra ou não, mas digam-me nos comentários se eu devo comprar e fazer mais conteúdo com a moto. Por isso pessoal, vamos agora aqui acabar o vídeo. Diz, diz? São motos da China aqui. Ah, então. Bem pessoal, vamos ao que interessa. Não, pouco. Eu levo pouco com o óleo quando vou atrás de ti. Bem, vamos agora aqui acabar o vídeo. Já sabem, subscrever, partilhar tudo aí ao máximo. Seguir-me no meu Instagram, por like na minha página no Facebook. E eu vejo-vos no próximo vídeo. Agora sim, vamos ao que interessa. Isto não é só comprar a moto, é preciso que tu dunhas.